Ação! É sem frescura, porra! Igor Cavaleiro, eu sempre associei esse Cavaleiro àqueles irmãos que fazem design, mas você faz rock. Também. Você é casado? Você trabalha com sua mulher? Também. Com o irmão também. Em casa? Em casa a gente traz o trabalho pra casa também, mas eu gosto de fazer no estúdio. E tu é roqueiro? Um pouco de tudo. A impressão que eu tenho, eu não sei nada. Eu posso até nem ser burro, mas as minhas perguntas sempre são burras. Porque eu pretendo que as suas respostas sejam para a gente não... Sejam para pessoas que não sabem das coisas, né? Aliás, isso é uma boa ideia, né? Tem até uma fábula sufi que o cara sabia tudo e tal, e também não sabia nada. Era indefinível, portanto, indestrutível. Chegou numa cidade, disse assim, vem pregar o tempo, quinta-feira. É por ali assim, assim. Ele foi e falou, irmão, sabe o que eu vou dizer? Todo mundo falou, não. Ah, então é muito cedo, porque eu sequer possa começar a dizer alguma coisa. Aí convidaram para outra quinta, ele foi, perguntou, você sabe o que eu vou dizer? Todos sabemos. Bom, nesse caso, eu não preciso dizer nada, você já sabe. E foi embora. Aí, na outra, eu disse assim, você sabe o que eu vou dizer? Um cara falou, não, uns sabem e outros não sabem. Ok, os que sabem contam para você. Não sabem. Eu não sei por que eu falei isso, mas deve ter uma razão boa. Você trabalha com a sua mulher e é roqueiro, é Sepultura. Eu sempre ligava uma coisa meio de negriagem, meio de hip-hop, etc e tal. Mas não, né? Não. Rock. Fala o que é o Sepultura. Sepultura era uma banda que eu tinha. Mas a gente não toca mais com Sepultura. Grave. Grave. A gente tira esse nome de uma música, de uma banda, Motorhead. Quando meu irmão, a gente tinha 13, 14 anos, a gente traduzia as músicas. E aí... Eu tenho a impressão sempre que essas bandas têm um regente que é a bateria. Que dá o taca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 tac
Aquela coisa meio cafona. Mas tá ficando quase igual. Quase, mas não, ainda não. Que nem o computador tem que tá botando barulho de máquina de escrever, de fazer choque. É. Pra jornalista que tá acostumado com aquele barulho. Tá? É, mas ainda não. Como é o retorno financeiro? Você cobra ingresso nos shows? Sim. Pô, esse cara vai ficar buzinando aqui na frente? Vai, essa rua aí é um inferno. Quer ver que ele tá vendendo a buzina, não. Eu proibi a buzina na fábrica. Não pode fabricar essa porra. Pra quem serve essa merda? Pisco farol. É, mas aí... tem idiota pra tudo, né? Não, existe buzina. Não. Se me puser num carro, puser uma buzina, aí eu vou entrar um pouco, eu vou usar também. Eu vi a buzina, ó. Estão tá, te ouvindo. Ficando. Vamos incorporar como se fosse a música da cidade. Isso. Música do bairro. Vamos falar de relógio de pulso. Eu percebo que você não está usando relógio de pulso. A não ser que você tatuasse assim, um relógio de pulso. Assim. Mas tem os relógios de pulso, os eletrônicos, que você tem que... Ele é pretão assim. E você tem que fazer assim, paf. E aí aparece luminoso o horário. Se der duas batidinhas, aparece o dia, sei lá, tá muita coisa. Mas quando o Santos Dumont inventou o relógio de pulso, o relógio já tinha sido inventado. Ele inventou e botaram no pulso para poder dirigir o avião lá com os manches, e podia ver as horas assim. Mas se tiver que usar, sem usar as duas mãos, porque do de bolso tinha que pegar e olhar. Você tinha que usar pelo menos uma mão e um relógio. Podia ser com a esquerda, sei lá. Aqui você tem que usar as duas, tem um que vai ter o relógio e outro aqui. Quer dizer, desinventou a função. Permaneceu no pulso, mas a função foi desinventada. Então eu sou absolutamente contra esse tipo de relógio. Para bateria serve, né? Para tocar batera serve, né? O relógio. Mas tu não pode... Não, tem que ser desse aqui. Ah, então. Esse de pulso é bom para bateria. Aquele que aperta e olha? Não, é, não. Tem que ser esse aí. Você tem que largar a baqueta. É, não. Né? Tem que ficar só no... Não, e não dá nem para usar nenhuma das duas mãos, que uma tem que ficar parada. Não pode nem dar uma vassourinha ali. É, não, aqui, ó. Tem que usar o pratinho, sei lá. Os caras foram com dá. Pá, pum, pá, pum. Há quanto tempo que existe, que você está fazendo essa carreira matrimonial? Que não é a carreira solo, é a carreira, né, com a constelação familiar. Você tem filhos? Tenho 5. Ah, formação de quadrilha. É? Cavaleiras 5. Ah, ali dá trabalho a molecada. Mas quanto mais, menos trabalho dá. Com certeza. Porque um cuida do outro, quando você dá uma bronca em geral, nada específico. Mas eu concordo, porque quando eu tô só com um, é muito mais chato. Mais difícil. É, a tensão tem que ser para um só, quando tá todo mundo é a favela fica mais organizada. É, você sabe que as melhores mães são... Classe C são as melhores mães, né? No sentido da mitologia da competência, da meritocracia. A função materna é a melhor exercida pela classe C, para baixo. E como é que a gurizada participa dos eventos do mundo do espetáculo sobre as tablas? Como diziam os ciganos espanhóis, las tablas. Agora eles estão mais ligados em termos de do que a gente toca e acompanham bastante, viajam bastante com a gente. Né? Antigamente não dava para fazer isso. Então fica lá pelos bastidores, é. Fica amigo dos contra-regra, pega um instrumento. É. Há uns 20 anos atrás não dava para fazer isso. Então agora está bem mais tranquilo de viajar e levar junto. Então, quando, na época do Sepultura, por exemplo, eu não conseguia fazer isso. Não tinha tanta grana
E também não tinha condições de estar levando a molecada. Agora, como é o nome do grupo? Mix Hell. What? Mix Hell. Mix? Mix não tinha... Não. A palavra mix não tinha um pouco a ver com homossexualidade? Não, é mais de misturar. Então você elimina o conceito, não é? Nem pré, nem pós-conceito, não tem conceito. E você gravou CDs? Hoje em dia tá, a gente está disponibilizando bem mais online, né? Mas ainda tem, ainda grava CD. Quantos CDs você gravou? Uns, acho que 30 por aí. Ah, tem muita coisa para ver também. É. Cidades, qual é o teu circuito que você está fazendo aí? É Londres, Berlim, Paris, não é? Pô, pensei que era interior de São Paulo. Hein? Que eles, assim, é Ibirigui, hein? Catanduva, Votuporanga, London, é. Paris, Lisboa. Ah, é um circuito quente. Cuidado, tem muito picareta lá, ó. Não viu os croquetes? Aproveitaram, os caras pegaram a grana, tudo. Você desenha roupa? Desenhei para a marca Cavaleira, mas comecei tá a vários... vários. Também fazem desenho de... Sou um dos irmãos tu também. Tu é da família? Isso. Mas é que eles são dois. É, Max e Igor Cavaleira. É. Ah? Você é o terceiro Cavaleira? Não. Só tem dois. Tipo, parece Terezinha de Jesus. Terezinha de Jesus. De uma queda foi ao chão. Acudiu três cavaleiros, todos três chapéu na mão. É sem frescura, porra! Sem frescura, porra! Fala da sua linha de roupas. É específico para o pessoal do mundo do espetáculo ou é uma grife? É uma grife que a gente começou em 96. Mas eu hoje em dia não desenho tanto. Eu passei a marca para frente. Sim, mas agora multiplica. É. Agora tem uma equipe desenhando toda essa história. É que nem o Maurício Souza. Ou o Walt Disney. Agora tem uma equipe toda que desenha e a marca anda sozinha. Os europeus não recebem uma coisa brasileira ou tem alguma marca que carimbe uma certa brasilidade em você? Então, mas acho que vem o interesse do europeu pelo que eu faço hoje vem desde o que eu fiz há 20 anos atrás com Sepultura e com a pesquisa que eu venho fazendo de beats e de batidas de todos esses anos e que os caras querem ver isso hoje. Então, mas isso é de uma maneira homogênea? Com certeza. Digamos, em Portugal, na Alemanha, na Inglaterra... Não, na Europa inteira quer ver isso. Mas em cada posto? Por exemplo, Barcelona é uma maneira de receber. Roma é outra maneira de receber. Madrid já é outra. Berlim já é outra. Frankfurt já é outra. Munique é outra ainda mais. Né? Mas a busca é a mesma, é por uma sonoridade diferente. A maneira de haver um diálogo, uma resposta da plateia, que eu acho que pode ser diferente. Ah, com certeza. Mas isso é interessante também, de não ter essa expectativa de ser sempre igual.
Isso é o legal. Nunca é igual. Então, mas isso é o legal. A não ser gravando. Mas isso é o interessante também de estar fazendo essas turnês. É de ter esse público diferenciado em cada lugar. Isso é o mais legal dessa pesquisa, de estar levando para esses lugares, de estar levando esse som que eu faço, tanto com Mix Hell, quanto Cavaleira Conspiracy, quanto o que eu fiz com Sepultura, e de você sentir que o público quer ver uma coisa diferente, que é diferente aqui no Brasil, que aqui tem essa coisa um pouco de uma cultura diferente de você, de repente, sair para ir ver um músico ou um DJ, que é muito mais de pegação. O cara sai à noite para pegar mulher e não para ter uma experiência musical. E quanto na Europa tem mais isso do cara. Ele quer ouvir uma sonoridade diferente. Então, é uma cultura diferente. São Paulo tem coisa de sair para ver a curadoria da Tomi Otake, né? O que ela está fazendo agora, está pintando cega. Ela se cega e pinta e tal. Há esse interesse também. São Paulo há. Você pode falar da Europa como Votuporanga, mas a cidade de São Paulo está batendo ali o nível de interesse de ver as coisas e tal. Tem um pouco. Aí. Mas esse mercado você já deixou para trás. Não, mas hoje em dia a procura é bem menor pelo que eu faço. Paul McCartney, há pouco tempo, esteve aqui no Brasil e fez o showzinho dele. Lá no Rio de Janeiro. Cagou para São Paulo, né? Não, mas ele tinha... Acabou de fazer São Paulo um pouco antes. Ele veio São Paulo? É. E é um mundo pop, é outra pegada, né? É, tu vê que os caras sem desmerecer, mas é uma coisa popular, né? Então como é que é esse troço? Eu não conheço o tipo de rock que você faz. É uma mistura de sons que eu faço com bateria eletrônica e com sintetizadores também. Então hoje em dia eu não uso tanto guitarra, essas coisas, mais de rock mesmo. É mais sintetizador e bateria acústica e eletrônica. Aspecto performático. Aí ele vem dentro da bateria mesmo, de como eu toco. Ele vem muito mais nessa da performance como bateria, não tanto de dança. Você solta a franga ao lidar com o instrumento. É o jeito que eu toco, essa é a minha performance. Então é isso aí, a descrição da performance do teu espetáculo. Não é um negócio armado, coreografado, etc e tal. Não. Não. É a tua relação performática com o teu instrumento. É. Que, apesar disso tudo, ainda soa, né? Ainda sai barulho dali. Sim. O barulho te leva à performance, ou você pensa numa performance e ali dá o barulho, como o Fred Astaire dançando com uma bateria assim, e ele também bate com o pé no bumbo e tapa. Não, eu acho que o lance dele era também, tinha um lado percussivo, né, do que ele fazia, mas o meu é mais de uma mistura de sons, mais de estar tá tirando o som junto com da bateria e levando essa energia para o público. Então, vamos falar sobre a sua pesquisa, quer dizer, você saiu do Sepultura e por aí partiu também para uma solo, mas permanece, claro. Não jogou a criança fora junto com a água do banho, mas partiu para uma pesquisa tua, particular, ainda com a parceria da tua mulher. Pô, legal. Fala sobre essa pesquisa. É uma pesquisa de beats mesmo. É uma procura de beats que eu faço desde dessa época, que vai desde
coisas africanas, dessas viagens minhas desde a época do Sepultura, e também coisas aqui do Brasil, vendo de Recife, de Maracatu, de Afrobeats, e também coisas da Europa, que eu também, dessas viagens de tecno-alemão, tudo isso eu tento colocar junto com a minha bagagem de metal e de rock, e criar uma sonoridade nova. Essa pesquisa é uma coisa que eu adoro estar fazendo e que eu fico o tempo inteiro colocando isso junto para criar uma música nova, né? Você só usa instrumentos e teclados eletrônicos. A maioria Os sim. sons são sempre de frequências. Sim. Você usa muito pouco som físico. Não, não, mas da bateria também sampleados. Também procuro samplear algumas coisas. De guitarra, de baixo e de voz também. Então você tem como base, sempre você tem como base a batida física e como se fosse um tímpano de ouvido. A porrada física se transforma em faísca químico-elétrica e já dá uma distorção e um resultado mais que dá para manipular um pouco mais, né? Sim, com certeza. E você se dedica a isso, à manipulação. Mas a sonoridade básica, primordial, é física ainda. Sim. Como é que você faz essa transposição? Fala sobre isso. A maioria das coisas que a gente está fazendo é em estúdio, para depois estar apresentando isso ao vivo. É mais de pesquisa mesmo, de estar jogando isso em formas de tracks. E colocar isso em músicas, e quando a gente apresenta isso ao vivo, tem uma parte disso que é de improviso, que eu estou tocando em cima desses samples, dessas coisas, com a minha bateria orgânica, vamos dizer assim. Então acaba tem um lado de improviso em cima do que a gente já preparou para o show. Então tem uma mistura do que é improvisar e do que é ensaiado, né?